Uma missa de ação de graças foi celebrada com a presença do prefeito, vice-prefeito e vereadores. Familiares e amigos também participaram. A solenidade de posse aconteceu no auditório de uma escola. O vereador José de Ribamar Borges, o Boré, mais antigo da casa, presidiu a sessão interinamente. Desejo-lhe sucesso no desempenho do mandato. A Câmara Municipal de Aldeias Altas é composta por 11 vereadores. Após a cerimônia de posse, foi realizada a eleição para novo presidente da Câmara Municipal de Vereadores. Apenas uma chapa foi apresentada. O vereador Jailson Melo saiu vitorioso. Maria Salete foi reeleita para o quarto mandato. A minha expectativa é boa, é que seja um ano, um mandato bom, de que tudo melhore, que... Ribamar Marinho, o Ribinha do Zé da Rede, foi eleito pela primeira vez. E vou lutar por todos, não apenas só por classe do nosso município, mas sim por todos do nosso município. E agradeço também aqui desde já também a todos os meus amigos de 392 votos. Quem me deu os 392 votos, obrigado, meu povo. Jeová Lucas também foi eleito para o primeiro mandato. E agora, na realidade, onde a batalha começa, né? Então vamos ver o que esses 4 anos nos guarda aí. A esperança que eu tenho é de desempenhar um bom trabalho. A Câmara Municipal deu posse a José Reis Neto. Ele vai comandar a prefeitura pela terceira vez e já elegeu as prioridades do governo. A saúde, a educação, que é prioridade no meu governo. Amanhã em diante nós vamos atacar, vamos priorizar e vamos, tenho certeza, fazer uma diferença com um pouco de experiência que nós temos. Nós temos muito a oferecer. Se Deus quiser, nós vamos fazer um grande trabalho. Esse é o compromisso da gestão nossa, do nosso grupo Forte é o Povo. Itamar Soares, que foi vereador por 4 mandatos, é o vice-prefeito do município. Eu vou dedicar toda a minha experiência dos meus mandatos de vereador como para vice-prefeito. Vou ajudar o nosso prefeito Zé Reis naquilo que eu puder. Dentro das minhas possibilidades, da minha dimensão de vice-prefeito, eu vou estar ao lado do prefeito, da comunidade, para fazer um grande trabalho.